Desfiltradas! Tudo bem com vocês? Hoje é a nossa estreia do programa Sem Filtro, um programa feito de jovens para jovens. Existem jovens de várias idades, tá? E nós vamos falar sobre diversos temas aqui, diversos temas que podem interessar vocês, espero que interesse. Comigo sempre vai estar a Lude, que é advogada e vai ajudar a gente não entrar em enrascadas, né, gente? Porque nós vamos falar coisas sem filtro e pode ter algum problema por aí. E também com a Manu, que é nossa desbocada, eu diria. Ela é designer gráfico e vai ajudar a gente a comentar esses assuntos interessantes. E vem com a gente. Hoje nós vamos falar de relacionamento em meio à pandemia. Por quê? Estamos vivendo uma pandemia séria. E muita gente está em casa. E essas pessoas que estão em casa podem estar com seus companheiros, familiares, irmãos, sogra em casa. E também tem gente que não pode sair de casa e o relacionamento, o companheiro ou a companheira, também está longe. Então a gente vai falar sobre isso. Eu vou começar com a Lude, que namora. Lude, como que tá a sua vida em meio à pandemia, relacionamento? Então, o relacionamento ainda tá tranquilo, né? Porque a gente busca sempre ter um convívio ali melhor. E assim, não tem tanto atrito, porque o namorado trabalha fora, né? Então não tem tanto atrito. Agora com a família é um pouco complicado, né? Convivência 24 horas por dia. E ainda antes da pandemia a gente tinha um tempo para distrair, né, em outros lugares. E agora a gente não tem esse tempo. E por isso que tá um pouco complicado, né? Mas a gente tenta filtrar tudo aí, dar uma balanceada em tudo para ter uma boa convivência. A Manu é solteira. Não sei como que tá essa vida dela no, nas redes sociais para os boys. Como que tá essa... Ai, sigo na mesma, gente. A pandemia não mudou nada. É triste. Não mudou. Achei que ia mudar, não mudou. Mas, enfim, não mudou. Mas é por um lado bom, né? É, questão da pandemia... Eu acho que relacionamento, você ter contato com outra pessoa que não tá no mesmo ambiente que você, seja na sua casa... É complicado, porque a pessoa tá na rua, a partir do momento que você sai na rua, você vai no mercado, vai em algum lugar, você já tá exposto. Né? Uhum. É. Então, assim, pra mim não mudou em nada, por esse lado é ótimo. Você não gosta de sair de casa, né, Manu? Não, eu gosto de sair de casa. Não, pra ir no mercado, né? Não, pra ir no mercado não, ninguém eu vou. Pode, eu não vou no mercado. Eu vou no mercado. Quem vai no mercado, gente? Nossa, ir no mercado é um saco, mas vai no mercado, minha mãe é assim, você vai no mercado, ela fica olhando o preço, aí você fica lá 3 dias no mercado olhando o preço. Mas eu namoro, mas o meu namorado viaja, então pra mim também não mudou muita coisa em relação ao meu relacionamento. O que muda é que eu não tô vendo mais minha família, né? Minha mãe, meus avós, eu não tô vendo. Você mora com sua família? Eu moro com os meus pais e ainda é uma convivência horrível, porque pelo menos de final de semana eu saía. Sexta, tinha sábado, liga, não ficava em casa. Distraída, exatamente, né? Mas relevada. Agora ficando em casa é péssimo. Porque eu também moro com os meus pais. Eu não tenho paciência, gente, pra nada. A pessoa fala comigo, já estresso, já xingo. E cada vez fica pior. E fica uma semana sem falar com o pai e com a mãe. Tá difícil. É horrível. Eu tô estressando até com o gato, porque eu tenho um gato, né? E agora, tipo, em casa... Você trabalha, né? Que eu continuo trabalhando, só que, tipo, chega em casa, você não tem o que fazer. Não tem a distração é o gato. E deve ter aumentado também o número de pessoas que tá mandando nudes, né? Ah. Porque você pensa, gente, não tem o que fazer. Mas eu não tenho o que fazer. Não tenho o que fazer. Além de não ter o que fazer, não tem como se relacionar, porque quem tá cumprindo a quarentena certinho não tá saindo, né? Exatamente. Tipo, não tá encontrando outra pessoa, porque tem esse risco de... contaminação, então tá mandando nude. Pra pode quem mandar tá, né? Nude? Gente. Você já mandou nude? Esse assunto é um pouco polêmico, por quê? Ele ignorou a, minha as pessoas. Isso é sigiloso. Você já mandou nude? Não, é sigiloso. Essa pergunta, a resposta dessa pergunta é sigilosa. Nudes? Escuta. Prefiro conversar na presença do meu advogado. Gente, a tua advogada. A advogada tá aqui. É. Então, todo mundo pergunta se existe uma maneira de enviar nudes com segurança, né? Ou até mesmo relações online, que o pessoal tem por vídeo, enfim. Gente, sinceramente falando, juridicamente falando,
Não tem uma maneira segura de fazer isso. Hoje em dia o pessoal grava a tela, tira print e depois, assim, fazer seguro é difícil, quase impossível. Depois existem sim as consequências jurídicas para quem... Mas se, por exemplo, você mandou um nude, você conheceu um carinha ou uma menina, tipo, sei lá... Uhum. Antes da pandemia, porque aconteceu muito isso, né? Uhum. Tipo, gente que conheceu o boy ou a menina antes da pandemia e aí não, tipo, só ficou se falando e chega o momento que você, né? Então, e nesse caso tem é um que conferir, né, gente? Oxi! Nesse caso, ela mandou o nude. Uhum. Ai, mandei o nude, maravilhosa. Aí, ele vazou com esse nude, porque ele é um idiota. E aí? Então, é nesses casos que eu estava falando que existe sim a consequência jurídica disso. Aí vai depender do que ele colocou na foto, né? Do que aonde ele fez, colocou a foto, uhum. Se ele mandou para amigos. Mas essas consequências jurídicas são pesadas porque vai pro lado também da violação da intimidade da pessoa, né? Porque a pessoa confiou, né, na outra para ter ali o seu momento de prazer, sei lá qual que é a intenção de cada um, e aí a outra pessoa acaba violando isso. Então existem sim as consequências jurídicas, mas o mais recomendado assim é para essa... Não, na verdade não é nem mandar, porque às vezes as pessoas estão nessa situação, né, que você falou, estava se relacionando antes e aí conheceu, é tentar conhecer o máximo possível a pessoa para tentar pegar essa intimidade primeiro para depois fazer isso, né? Não, eu sei que é um pouco complicado, mas... O pior é que ainda assim, querendo ou não, tem aquele grupo de amigo que o cara fala, olha que ela me mandou. Menina, Ai, gente, é complicado. É muito escroto. É complicado. Então, é melhor não mandar. Eu nunca mandei pelo seguinte... Posso mandar. Como que eu vou mandar? Que a pessoa vai saber que sou eu. Ela não pode mandar porque ela tá marcada. Como que eu vou mandar, gente? Que jeito? Eu vou mandar do meu umbigo, que não tem nada. Porque não adianta você cortar a cabeça. Não adianta. Eu não passo. Não adianta, porque quem te conhece vai conhecer. Exatamente. Sua tatuagem. Até quem não me conhece, fala, você conhece a Manu, a tatuada? Olha aqui a bunda dela. Aqui vai sozinha no vídeo. Eu sigo sozinha. Mas por isso que é complicado. Às vezes fala assim, nossa, mas tá ali a advogada, ela não vai falar nada pra me orientar não, juridicamente. Gente, não, mas manda. Não tem, ou gente. Ou você manda pra alguém que você confie muito. E mesmo sim, assim, ainda eu desconfio. Ah, uma dica, dica bacana que a Manu deu é, tipo, você tem tatuagem, qual é o risco de cair na rede aí? Tenta mandar de uma parte que não tem tatuagem. No caso dela, do meu umbigo. É, no caso dela fica um pouco difícil, né, querida? É, acho que até fica no peço um deve ter tatuagem. Tem. Não tem nem o pé, cara. De nude. Não tem como. Deixa. Até quem gosta de pé, no teu caso, não tá rolando. Não. Tem que ser no outro. Deixa só aí. Do calcanhar, não tem. No caso, não será um nude, será um pé, sola, né? Do pé. É, porque acontece muito, tipo, de você... De você mandar, tipo, tá namorando sério e mandar um nude e a pessoa, tipo, depois que larga, né? Divulgar. Ah, sim. Divulga. Pior, esse é o pior. Esse é a pior situação, mas pra isso também tem, mas eu acho assim, como a gente não quer se submeter a isso, ninguém quer uma foto aí, a não ser as pessoas que fazem isso, né? É. Que fazem, sabe que pode estar aí na rede e não liga pra isso, então é diferente. Agora, as pessoas que querem se manter preservadas, né? Depois que cai aí na rede é um pouco complicado, então o recomendado é não fazer mesmo. E tem gente que manda, porque no Instagram tem aquela opção de você mandar a pessoa clicar e apaga a foto, só que ele ainda dá pra tirar print, não dá? Dá. Você vê, mas... Que vê, a eu acho que vê sim. Tem atualização agora, tem como ver que a pessoa tirou print. E aí já começa a ficar, começou a ver a situação suspeita e já fica ali com o pé atrás. Então, mas né? É o que a Lúcia tá falando, gente, você tem que confiar muito na pessoa. Mas muito. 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 E quem e é difícil confiar, né? Que jeito. Impossível, confia, gente. Confia nem impossível. Nos parentes. Vai confiar no boy. Exatamente. Acha. Imagina, porque vai que acontece alguma coisa. Então, é por isso aceita. Que eu falo. Eu vai querer correr esse risco? Eu não quero mais. Deixa o passar boy. A pandemia, depois encontra. Você checa pessoalmente pra ver se tá tudo certo. Até o lugar que a foto engana também. Isso. Até porque você pode receber um nude aí enganoso. Enganou. Aí não. Aí na maioria das vezes, né? Costuma ser assim. Você vai. Gente, posicionamento de luz. É a melhor coisa que existe na face da Terra. Você sabe que a gente usar Photoshop, a gente pode aumentar, diminuir. Exatamente. Aumentar. Diminuir. Pode aumentar. Você tem essa opção. Realmente. Não, deixa pra checar pessoalmente, é melhor. Então a dica é essa, gente. Todo mundo aí, vamos
dar uma esperada, né? Pra depois fazer as coisas que devem ser feitas ou não, né? Muita gente tá trabalhando de casa, home office, e tem que conviver, que conviveria com as pessoas no trabalho, já não tá convivendo mais. A Lude trabalhou por um tempo em casa, agora tá meio a meio, mas como que foi, Lude, essa questão? Deu alguma coisa que você fala, nossa, foi engraçado porque eu tava em casa? Uhum. Como que foi isso? Então, no começo foi bem engraçado, assim, porque nós que somos advogados, somos um pouco engessados em relação ao universo virtual. A gente tenta ajudar, na verdade, as pessoas mais velhas a entrarem nesse universo. Então, aconteceu algumas coisas muito engraçadas, por exemplo, em audiência, o advogado começou ali a conversar, defendeu o seu cliente, e ninguém tava ouvindo. Tipo, o cara treinou pra falar aquilo e ninguém ouvindo nada. E aí, ó, solta aí o microfone, solta. Nossa. Porque no Zoom, né, tem aquela questão de soltar o microfone, soltar o vídeo. E aí todo mundo, ó, solta aí o microfone, ninguém tá te ouvindo. E aí a pessoa soltou, enfim. Mas eu acredito que isso tenha que ficar pra algumas audiências, porque assim, a gente perde, às vezes, metade do dia para fazer uma audiência, porque demora para se deslocar e tal, mas eu acho muito bacana que isso continue, pelo menos nas audiências que são mais rápidas, né? Mas foi meio que um choque de realidade, mas acredito que para melhor, não para pior. A Manu trabalhou de normal. Trabalhei em casa no período normal. Na verdade, no começo da pandemia, eu fiquei de home office em casa, porque eu sou editora de imagens, então eu posso trabalhar em casa normal. Mas aí depois voltei a trabalhar tranquilo, estou no decorrido, normal, até hoje. Só que assim, é aquele sistema. Algum colega seu que aconteceu alguma coisa, tipo... Como a gente trabalha com... Vocês já trabalham, né, assim? Já, a gente já trabalha. A gente sempre tem todo o cuidado, porque a gente mexe muito com recém-nascido. Então, a gente sempre teve o cuidado de usar máscara, álcool em gel. Então, a gente não tem esse tipo de problema. Não foi tão difícil adaptar, né? Mas, cara, ficar com essa máscara o dia inteiro é insuportável. Eu acho que o meu nariz é grande, não cabe, gente. O negócio me incomoda o dia inteiro. Fica roçando aqui. Gente. Ah, não. Não dá. É difícil, mas logo vai passar. Eu apresentei as meninas e não me apresentei, né? Eu sou jornalista no SBT. E assim, a gente trabalhou daqui mesmo. Mas eu vi muitos colegas, tipo, entrando ao vivo. E aí a criança passando atrás e o pai passando atrás. Gente, quem entra na internet dá pra... Tem várias pérolas. Galera passa de roupa íntima. Sem roupa. De calça, de cueca. O que mais tem na internet é gente, tipo, principalmente jornalista, entrando ao vivo ou alguma coisa assim. E a família não tem nada a ver, eles estão em casa, né? Nossa, deve ser muito, muito tenso. Você já pensou? Esse negócio do ao vivo, né? Assim, porque você não sabe o que pode acontecer. Não, isso é em qualquer... Estando em casa ou estando na rua. Teve uma vez... Não tem jeito. Foi aniversário de uma amiga minha, comecinho do mês passado. E a gente sempre comemorou junto. Nós somos um grupo de 10 pessoas. A gente fez uma chamada de vídeo pra cantar parabéns pra ela e tal. Gente, o pai dela tava bebendo lá na casa dela, porque comemorando o aniversário dela, e ela tava gravando um vídeo no escritório do pai dela. O pai dela me aparece bebaço no vídeo, bebaço. Ainda bem que ninguém tava gravando, né? Ainda bem. Mas ele começou... não tava pelado. Não, ele tava de pijama. Tava de pijama, mas é o pijama samba canção, que é verdade. Que eu tô na minha casa, né? Tem aquele vento que entra... Gente, ele entrou no vídeo, filha, parabéns, vem aqui te dar um abraço, e ela, pai, a gente tava, tipo, todo mundo olhando e ele abraçando ela, a barriga de fora, dava pra... Ai, Jesus, a pessoa nem sabe que tá sendo gravada, a pessoa tá na casa dela, de boa, é que agora é muito moda, né, essa questão de online, enfim... E também a pandemia trouxe problemas, né, ou agravou problemas que já existiam, como é o caso de agressões contra mulheres, enfim, tanto, acho que de companheiro, né, do seu marido, do seu, enfim, do seu pessoa que tá com você ali em casa, até mesmo familiares, né, porque a gente sabe que tem pai que agride, tem irmão que agride, e aí a gente percebeu, eu no jornalismo percebi, que teve um aumento, a gente fez um levantamento, mais de 50% o número de boletins de ocorrência de mulheres agredidas, e aí a gente faz o quê?
que a gente faz com uma pessoa que bate mulher? Mentira, não pode bater, gente. A gente não pode bater. Não pode bater, tem que denunciar, gente. Primeiro porque, querendo ou não, nós temos uma estrutura, né, de corpo mais fraca. É complicado você, né, partir pra cima do cara e apanhar mais ainda, né? Capaz de você até morrer. Não, mas eu quero ver se um cara desse bate numa crossfiteira. Marombada. Aí não bate, porque não leva bate. A costa. Já sabe com quem tá mexendo, já, né? Exatamente. Isso. Exatamente. Tinha que apanhar. E aí a pessoa, né, tá em casa, não tá saindo, já tá um clima estressante, se estressa mais ainda. E o que a gente faz em caso de... Olha, eu tô escutando que minha vizinha tá apanhando, ela... grita, sei lá, escuta, porque às vezes escuta, né? Principalmente escuta. Prédio, eu escuto cada coisa no meu prédio. E aí, tô escutando, sou o vizinho, o que eu faço? Bom, neste caso, se for uma questão que é assim, ó, sei que começou, que negócio, às vezes a gente pode até escutar algumas coisas e demora pra fazer alguma coisa, e tem consciência que aquela coisa demora, que é uma discussão, uma agressão que demora. Por quê? Qual que é o sentido, onde eu estou querendo chegar, né, com isso? Quando está ocorrendo a agressão e a gente liga no 190, pode ser que os policiais cheguem no momento da agressão. Aí seria o flagrante, isso, né? E isso para o universo jurídico é muito melhor, porque já manteria ali a pessoa presa, até a audiência de custódia, enfim. Mas eu sei que isso é um pouco difícil de acontecer, porque, sei lá, quanto tempo pode durar uma agressão? Ou 3 minutos ou horas. Sim. Só que para não correr esse risco, também tem o 180, que é um disque que fizeram diretamente para essas pessoas, né? Que, inclusive, tem a questão que até pode ser anônimo a ligação, né? Das moças, das colegas que querem ajudar. Porque, na maioria das vezes, infelizmente ninguém fala nada. Os homens ainda... Ah, deixa, briga de marido, mulher, não se mete a colher. Gente, se mete a colher, se mete o garfo, se mete a faca. A mãe meteria a faca. Até porque era o que a gente estava conversando esses dias. É muito melhor quando a gente tem um amparo de um homem para fazer isso, porque a gente se sente mais segura, ou até mesmo intervir no momento. Sim. Né? Porque, gente, tudo isso pode chegar em um homicídio, é uma coisa muito mais séria do que a gente imagina. Então, a orientação é agir. Sim. Ah, como agir? Ou direto no 90, no momento, ou no 180, ou se a pessoa se acha ali capaz de intervir no momento, no ato, no apartamento, no vizinho... Porque vocês sabem, a mídia tá aí para explicar tudo pra gente. Acontece muito. E agora piorou, né? Agora piorou. Aumentou muito, mas muito o número de casos. A gente sempre pega boletim de ocorrência e tem casos de mulher agredida, ou enfim. Mas diretamente da mulher... Muito difícil. Que a mulher pode fazer nesse caso? Porque a gente não pode viver esperando que alguém escute, que alguém... Porque às vezes esse alguém nem vai te ajudar, infelizmente, né? Mas no caso da mulher, qual que é o recomendado? Principalmente se ela for agredida fisicamente. Ir à delegacia. Vá à delegacia e denuncie, porque a partir do momento que você denunciar, principalmente se for agressão, tem a questão da medida protetiva, que afasta o agressor de casa. Então, isso é muito importante. E aqui em Rio Preto aumentou muito o número de medidas, de pedidos de medida protetiva. Porque, às vezes, a pessoa cansa, né, gente? Você cansa de apanhar. Misericórdia. Porque, né? Não pode nem aceitar começar, né? O primeiro grito, eu sempre falo, eu falo para as minhas amigas, e é uma coisa que minha mãe sempre falou para mim. O primeiro grito que deu com você... Acabou. Não tem amor que suporte. Porque começa nas pequenas coisas, né? Porque você... E que o pessoal erra bastante nessa questão de violência doméstica, violência contra a mulher? Que eles tentam ficar buscando um perfil de agressor e um perfil de agredida. E não tem. Às vezes aquele cara que você acha que é maravilhoso bate na sua amiga. Exatamente. Sim, grita com ela ou completo faz escroto. Alguma coisa psicológica com ela, porque também não é só agressão. Tem caras que até entra na questão financeira. Sim, que a pessoa, que a mulher depende dele. Que também é um tipo de agressão, viu, gente? Na lei tem esse, não é só violência física e psicológica. Tem essa questão de entrar ali na vida financeira, porque hoje em dia existem mulheres muito bem-sucedidas, né? Às vezes tem um contraste com o homem e a maioria deles não aceitam. Então, né? E, enfim, tem que todo mundo ser orientado
para aí tentar buscar de uma vez por todas diminuir muito isso, certo? Era acabar, né? Mas a gente sabe que não dá para exterminar essas pessoas violentas da Terra. Mas a gente queríamos, tem que tentar. Queríamos, mas não podemos. É, a gente tem que tentar do lado jurídico aí fazer o melhor. É, isso. Gente, para vocês terem uma noção, dia 7 de agosto, a Lei Maria da Penha completou 14 anos. E essa lei foi muito importante, embora ainda a gente precisa de muitas mudanças nela, né? Porque os agressores ainda descumprem medida protetiva. Sim. E aí é um pouco difícil, até achar alguém que pode amparar, até achar um delegado, um policial, é um pouco complicado, mas eu acredito que a luta é de todas nós, né? Então, 14 anos, 50 anos, que venha melhorando cada vez mais com o tempo. Então, só um recadinho, lembrando que está tramitando no Senado um projeto que obriga o pessoal de condomínio, como que chama quem fica no condomínio? Porteiro. O síndico do condomínio tem que intervir nesses casos. Tá tramitando, vamos ver se rola alguma coisa. E outra coisa, tá nas redes sociais, eu não sei se funciona, tá? Mas tá rolando uma campanha que você coloca o batom vermelho na palma da mão fazendo um X e apresenta isso em locais públicos, farmácia, mercado, que é onde as mulheres estão indo para falar, olha, eu tô sendo agredida, eu não aguento mais, e é nesse caso que a colega, né, ou o colega essa pode ligar naquele número. Isso, essa campanha não virou lei, né? Tipo, ainda é obrigado não, a... É uma campanha, para conscientizar mesmo, para todo mundo tentar participar, mas ainda não virou. Então fica a dica aí para quem vê alguma coisa, perceber que a mulher tá com esse símbolo, ou perceber que a mulher tá machucada, pergunta, chama num canto, fala, olha, tua roupa alguma coisa aqui, inventa alguma coisa, gente, criatividade. Não pode ter medo. Não pode ter medo, a gente não pode ter medo. Então, lembrando, nesse programa, não mandem nudes ou mandem para alguém né, gente? Que você confia, né? Que é difícil confiar, principalmente se tiver tatuagem. Denuncie. Estou isenta desse problema. Super! A Manu é a que mais pode mandar não nudes mande aqui. Nudes, Manu. Isso. Manu, não mande manda, nudes. Manu. E é isso, gente. Tomem cuidado aí com o que vocês vão fazer nessa quarentena para não se contaminar, para não se ferrar. E a gente volta aqui no próximo programa, semana que vem. Tchau para vocês. Se cuidem. Tchau.